Olá pessoal, turma do 8º ano, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a correção de atividades dos estudos remotos, atividade de redação. E se vocês tiverem depois, ainda com a correção, alguma dúvida, vocês podem entrar em contato comigo através do e-mail ou do Instagram, ok? Vocês já fizeram a leitura da crônica Porta de Colégio, e então nós vamos fazer a correção da produção de texto, página 94. Questões 1, A, B, C e D, número 2, número 3, A, B e C, e questão número 4, A, B e C. Produção de texto, a crônica. Pessoal, essa é a primeira crônica que nós estamos vendo no nosso livro de língua portuguesa. Então vamos lá, número 1. O texto Porta de Colégio é uma crônica. Esse tipo de texto quase sempre é curto, tem poucas personagens e se inicia quando os fatos da narrativa estão por acontecer. Por esta razão, nele, o tempo e o espaço são limitados. Em Porta de Colégio, letra A. Quais são os personagens envolvidos na história? A resposta é: o narrador, personagem e os estudantes. Narrador, personagem, gente, é quando o narrador também é personagem, ou seja, ele participa da história. E letra B, onde acontecem os fatos narrados? A resposta é na porta de um colégio. Questão C. Qual é o tempo de duração desses fatos? Poucos minutos, talvez 5 ou 10. Ok, pessoal? A questão letra D. Resume em poucas linhas os fatos narrados. A resposta será: o narrador para na frente de um colégio, observa os estudantes e faz reflexões sobre a vida e o destino de cada um deles. Questão número 2. Numa crônica, os fatos podem ser narrados por um narrador observador ou por um narrador personagem. Qual é o tipo de narrador na crônica? Porta de colégio? Justifique sua resposta. Nós até falamos já essa resposta na questão anterior. A resposta é narrador, personagem, pois ele participa da história, como demonstra o emprego dos verbos e pronomes na primeira pessoa. Vamos lá, pessoal, questão número 3. O cronista tem um olhar atento às notícias vinculadas em jornais falados e escritos e nos fatos do dia a dia. E os registra com sensibilidade, ora criando humor, ora provocando uma reflexão crítica acerca da realidade. Nós até falamos um pouquinho disso na leitura prévia e na videoaula que enviei para vocês. Letra A. A história relatada na crônica estudada é apenas ficcional, ou seja, inventada pelo cronista? Justifique sua resposta. Não. Ele narra fatos da vida cotidiana, com a visão pessoal. Letra B. Conclua. A crônica estudada se limita a narrar fatos ou busca uma abordagem mais abrangente deles? A resposta é: busca uma abordagem mais abrangente dos fatos que relata. Questão C. Que objetivos o autor da crônica Porta de Colégio tem em vista? Tratar cientificamente de um assunto, instruir pais e professores, divertir ou levar o leitor a refletir criticamente sobre a vida e os comportamentos humanos. A resposta, pessoal: levar o leitor a refletir crítica ou filosoficamente sobre a vida e os comportamentos humanos. Vamos lá, questão número 4. Observe a linguagem empregada na crônica Porta de Colégio. A. Os fatos são narrados de forma pessoal, subjetiva, isto é, de acordo com a visão do cronista, ou são narrados de forma impessoal, objetiva, numa linguagem jornalística. Pessoal, atenção, a resposta completa. A resposta é: os fatos são narrados de forma pessoal e subjetiva, de acordo com a visão do cronista. Letra B. Em relação à linguagem, a crônica está mais próxima do noticiário geral de um jornal ou dos textos literários como conto, mito ou poema? Nós estamos falando desta crônica, tá, pessoal? Porta de colégio. A resposta é: está mais próxima de textos literários. Então vamos lá, pessoal, última questão da nossa atividade, questão C. Que tipo de variedade linguística é adotada na crônica? Uma variedade de acordo com a norma padrão formal
ou com a norma padrão informal? Justifique sua resposta. Atenção, pessoal! A resposta vai ser uma variedade linguística de acordo com a norma padrão informal, pois a linguagem é simples e direta, próxima do leitor, como se vê na maneira como o narrador descreve os estudantes. Nós já falamos sobre isso também. Dependendo daquilo que está sendo escrito, pode ter uma flexibilidade em relação à linguagem empregada. Então, pessoal, é isso. Fiquem bem, fiquem com Deus, fiquem em casa e até a próxima.